Fala Mestre, aqui é o Matheus Lessa e esse vídeo de hoje eu quero falar com você sobre como você abre a sua casa no dia de trabalho. É uma filosofia minha, isso já tem muito tempo quando eu comecei a empreender, que eu precisava começar o meu dia de maneira diferente. E por que isso? Vou te contar uma história quando eu era muito mais pequeno, não é que eu seja um homem grande, mas eu era menor, que assim, eu morava em Salvador. Salvador tem uma praia muito conhecida, que é uma praia chamada Praia do Flamengo, e do lado dela é a Praia de Stella Maris, e eu morei na casa do meu tio um tempo, e tinha uma barraca que é muito conhecida lá em Salvador, e essa barraca era uma barraca de um italiano, só que ele era apaixonado pelo Brasil, apaixonado mesmo, e ele criou uma tradição que é algo que, era, que eu achava aquilo como surreal. Todos os dias a barraca de praia dele abria às 9 horas da manhã. E ela, antes de abrir, tocava o hino nacional. E eu achava aquilo a coisa mais linda do mundo, porque nenhuma outra tinha essa tradição. E eu falava, pô, e a galera batia a palma e começava a atividade. E eu achava isso muito bacana. E depois de muito tempo, além, tinha noção que eu ia empreender, eu comecei realmente a focar em montar empresa, criar uma estrutura para ter meu negócio e tal. E eu não sabia como fazer esse grito de guerra ou essa abertura da casa no dia de começar as atividades. E aí eu decidi, falei, ó, eu acho que vai ser algo que a gente vai conectar com o público interno, com a nossa equipe, e a gente vai abrir de maneira diferente. Então, todos os dias antes de abrir a casa, eu faço uma mini reuniãozinha de, sei lá, 3, 4, 5 minutos, no qual eu converso um pouco sobre a cozinha, um pouco sobre o salão, um pouco sobre o bar, e a gente consegue alinhar os pensamentos. A gente consegue deixar tudo bem alinhado, caso esteja faltando alguma coisa naquele dia, porque o fornecedor não entregou, ou porque teve algum problema durante a execução, enfim. Quando acontece qualquer problema, a gente fala no início da reunião, isso já ajuda a deixar todo mundo alerta. E aí a gente também fala um tema sobre religião, não sei se você pode fazer isso também, é uma dica minha, né? Eu trouxe para a minha equipe. A gente fala um pouco sobre a religião, agradece um pouco a Deus sobre o dia, né? Pede também proteção até o final da noite. E aí a gente faz uma oração, faz um Pai Nosso e a gente abre o finispeto. Só que antes, terminou a oração, a gente bate palma e fala finispeto todo mundo como um grito de guerra e a gente começa uma atividade. Então é uma maneira diferente de a gente começar o nosso dia. Então todos os dias que a casa vai abrir, antes de abrir, a gente passa por esse procedimento. Então nada é cedido antes de a gente fazer nossa oração, agradecer pelo nosso dia, a gente ter nossa reunião. Isso é um procedimento nosso, é uma tradição da nossa empresa. E eu sei que isso conecta a gente e dá resultado. Então, se você puder praticar isso na sua empresa, na sua maneira, claro, eu acho que vai te abrir um horizonte, saber o que você não tem enxergado até então. Então, assim, fica essa cara para você. Se você puder conectar, criar um grito de guerra, criar esse momento de união antes de abrir a casa, é algo que vai te fortalecer. Valeu? Se você gostou do vídeo, dá um joinha. Aqui embaixo do vídeo vai aparecer a descrição do meu canal. Você pode clicar lá e vai pro canal. Lá você vai ter vários vídeos destacados de gestão, de empreendedorismo, sobre cardápio, sobre liderança. E se também não gostou do vídeo, clique no gostei e diz por que você não gostou, que é importante para mim também, para eu saber o que eu estou errando, onde eu posso acertar, onde eu posso melhorar. Valeu? Grande abraço.